Olha só, Deus está mudando as estações da tua vida, você crê? Esse inverno vai passar e junto com ele a tristeza vai embora, a solidão vai embora e um novo tempo vai chegar na tua vida. O tempo de florescer vai chegar na tua história. Então escute só uma coisa, você vai crescer, você vai ver milagres florescendo, você vai ver os frutos florescendo, você vai ver o milagre acontecendo na tua vida. Em nome de Jesus, porque essa estação está sendo mudada para a glória de Deus. Se você crê, toma posse, confirma nos comentários com teu amém.